Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Estamos na Arena Corinthians, o novo estádio do Alvinegro Paulista em Itaquera, desde o ano de 2014. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Goios! Castredini. Bateu para frente. Saiu ali na lateral. Meteu ali pela esquerda. A posição é boa. Meteu em direção à linha de fundo. Perdeu o equilíbrio e a jogada. A bola é para ele. Chegou bem, recuperou a bola. Vai tentar entrar na área. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Acabou com a festa do ataque. A equipe ganha o lateral. Correu com a bola dominada. Desarmou o adversário e saiu com ela. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Chegou na marcação e recuperou a bola. Castredin. Lançamento por entre a defesa. A bola tá vindo. Mandou a bola pro ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Mandou lá pro ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar adiante. A metida de bola para frente. A metida de bola. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. O goleirão mandou lá pra frente. Chegou junto, roubou a bola. Ele
tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. E o time consegue conter o avanço do adversário. Deu ali um toque providencial na bola. Asensio. Tentou o passe, mandou dali mesmo. Pegou mal demais. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Abriu ali pela direita. E o juiz marca falta. Passou ali, pertinho da bandeirinha. Ele tem espaço para a jogada. Isso aí é falta e o juiz confirma. Subiu e meteu a cabeça na bola. Não conseguiu acertar de cabeça. Corinthians. Um bom jogador dentro da área e meio assim fez o gol. Da próxima vez ele vai botar uns cones dentro do mar. Jogou na frente para ver o que dá. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. 0 a 0. Jogo para o segundo tempo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? Abriu pela esquerda. Recebeu o passe. Castredini. Jorza. Lançou para frente. Mandou por cima. Dominou a bola. Pode cruzar. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio.
vai pro meio. Por cima, subiu! Jogou a bola lá pra frente. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Uma boa chance por ali. Olha que cruzamento está sendo feito. Bola enfiada pelo meio da defesa. A defesa tira o perigo dali. Ele mandou a bola para frente. A metida de bola pela direita. Esticou a perna e levou melhor. É, ele chegou cometendo a falta. Castredin procurou alguém ali na frente. Protegeu bem a bola. Chegou bem, recuperou a bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Abriu o jogo lá na direita. Recuperou a bola de novo. Castredin. E o time parte em contra-ataque. A posição é boa. Castredin. Vem o passe. Fez o lançamento. Teremos arremesso lateral. Chegou a hora da substituição. Mandou a bola ali pela esquerda. Jorza tentou a metida de bola. O jogo está parado. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Nenhuma chance de gol, hein, Mauro? Que fase! As defesas estão mandando na partida. É sempre um prazer acompanhar jogo com você, Milton, ainda mais esse. Mas é uma pena que o cara preparou a dancinha, fez tudo bonitinho, ensaiou, mas não vai ter gol pra ter essa dancinha, né? Recebeu o Tonho! Péssima finalização, perdeu a oportunidade. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Mas pra pagar da... Bola chegou nele. Ele errou a jogada, não tinha outra saída. Pênalti. Agora o adversário tem tudo para marcar. Que fase! A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta.
bateu com convicção. Eu não vou aqui cornetar o batedor, mas vou cornetar sim. Olha, o cara tá mais aliviado do que feliz. Ele fez de tudo para perder esse gol. O time sai na frente, 1-0. Dá para discutir muito se foi ou não foi pênalti. Agora, indiscutivelmente, foi uma grande jogada. Metida de bola ali pro companheiro. Preparou. Asensio. Ele desperdiça uma chance para empatar. O time até pareceu não sentir o gol. Precisa manter o pique. Astral lá em cima. Tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Meteu a bola para frente. Estamos nos 5 minutos finais. Olha o lançamento. Recebeu em boa posição. Jogou lá pra dentro. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Está em boa posição. Conseguiu afastar o perigo. Roubou a bola. Jorza. Apita o árbitro no fim da partida. Mesmo com a defesa jogando bem, eles perderam 1-0. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Paulo Betti. Do jeito que esses laterais estão sofrendo, eles não vão conseguir dormir direito hoje. Certo, eles conseguiram dormir direito ontem. Tá feia a coisa para eles, porque o adversário joga com muita velocidade pelos lados. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betti pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.